Bora treinar, Deca, na hora. Pra Dota. Não dá, cara. Como não dá? Vou jogar Dota, cara, mano. Cara, dá, velho. Tá, é, mano. Bora, Deca, o almoço tá pronto. Caraca, ele nem pisca. Deixa o mané aí jogando. Could you sing a few bars of this song? Could you sing a few bars of this song that you claim is your own? Esse jogo tá acabando com a minha vida. Eu preciso vender isso. Acho que eu vou vender na Gentoo. Deixa eu ver como é que faz. Aqui parece que é só escrever o nome, copiar o serial do jogo. Deixa eu pensar no meu preço. Confirmar a venda. Pronto, me livrei dessa maldição. Chega. Aí, boa. Boa, Túlio, GG. Vamos mais uma? Não, tá tarde já. Ah, vamos, só mais uma, por favor. Não, certo, tá tarde, vou dormir já. Certo. Ah, sempre a mesma coisa. Eu aposto que se fosse pra convidar pro McDonald's, ele iria sem pensar. Let it go. O que eu faço agora? Vou entrar no site da Gateway pra ver o que tem de bom. Olha, o novo GTA. Se eu não me engano, a DR tava vendendo o GTA dele. Vou ver se eu encontro. Olha, achei. Foi fácil. Gateway Shield? O que será isso? Ah, entendi. Vou manter ativo. Agora é só ir pro pagamento. Concluir a compra. E receber o código de ativação no meu e-mail. Parece fácil. Música.